Durante 2 anos, Raquel usou um tipo de anticoncepcional injetável. Não deu certo. Ela então adotou a pílula, mas junto com aqueles dias vinham também as fortes dores de cabeça, a irritação e o estresse. A auxiliar administrativa ainda tinha medo do que o remédio podia causar ao seu corpo. O que eu tinha mais medo era de ter uma trombose, embolia pulmonar, eram as coisas que eu mais ouvia falar. Para ficar longe do desconforto, ela resolveu cortar os hormônios e investir em outro método para prevenir a gravidez. Mudou que agora eu fico bem mais calma nos períodos que eu estou de TPM, não tenho mais dores de cabeça como eu tinha. Raquel não é a única, apesar da pílula ter sido uma grande conquista para as mulheres, que passaram a decidir se e quando queriam engravidar. Os efeitos colaterais sempre foram um fator complicador. Nos últimos anos, muitas estão mais interessadas em métodos alternativos, sem hormônios. O motivo? Conhecer melhor o próprio corpo e levar uma vida mais natural. Na internet é fácil encontrar textos e grupos de discussão sobre o tema. No Facebook, a página Vítimas de Anticoncepcionais Unidas a Favor da Vida tem quase 140 mil seguidores. A indústria farmacêutica detectou a mudança de comportamento das pacientes e, em função disso, passou a desenvolver pílulas com dosagem menor de hormônios. Embora a questão seja controversa no meio médico, este especialista minimiza os riscos do uso contínuo do anticoncepcional. Hoje, na medida do possível, a gente tenta explicar para o paciente que a pílula, o método contraceptivo, ele é um fator protetor, ao contrário do que se pensa, um fator protetor para câncer de ovário. Um dos métodos alternativos mais recomendados é o DIU, dispositivo intrauterino. Em forma de T, ele é feito de plástico e revestido com cobre. Dentro do útero, impede o encontro do espermatozoide com o óvulo. A eficácia chega a quase 95%. O DIU T de cobre hoje é um excelente método contraceptivo indicado para qualquer tipo de paciente com dificuldade, às vezes, de adaptar a um método hormonal, de pílula, de injetável, e um método barato, acessível a toda paciente que deseja uma contracepção e uma definição de data programada para uma gestação. Lembra da velha tabelinha que ajudava a controlar o período de ovulação? Hoje dá para usá-la até pelo celular. Beatriz escolheu um aplicativo depois de experimentar mais de 10 tipos de pílula. Eu consigo controlar e saber com precisão os dias da minha menstruação, os dias que eu vou estar ovulando, o meu período fértil, todo esse tipo de coisa com base no aplicativo. Além de fazer o controle pelo aplicativo, ela também usa um anel vaginal com baixa dosagem de hormônio e preservativo durante as relações sexuais. E ela está certa. Sozinha, a tabelinha digital não é segura. A tabelinha nunca é um método seguro. Qualquer coisa que aconteça na vida da paciente, um estresse cirúrgico, pode descontrolar o fluxo menstrual dessa paciente e antecipar uma ovulação ou até atrasar uma ovulação e ela não conseguir definir a data certa que ela está fértil e acabar tendo uma relação desprotegida e acabar engravidando.